Muita gente que ainda não comprou o presente do mozão, não é mesmo? Para os atrasadinhos, as floriculturas podem ser sim uma opção para poder aquecer ainda mais um coração apaixonado. A Glaucinha está ao vivo comigo aqui e ela vai mostrar as opções que o comércio de flores está oferecendo, né? Para a última hora, para quem não comprou o presente, está oferecendo para a última hora. O sinal da Glaucinha caiu, chamar ela ao vivo aqui. Eita, assim que restabelecer o sinal da Glaucinha, eu quero saber quais são as opções de flores, né? De cestas também, para quem não comprou os presentes. Tem mais gente mandando foto para a gente, inclusive, enquanto restabelece o sinal da Glaucinha. Ó, tem mais gente apaixonada aqui na tela do Correio Manhã. Olha só o Ronaldo e a Kátia, lá do bairro Valentina de Figueiredo. Um abraço para vocês, meus amigos. E o Douglas, hein? O Douglas e a Glauciele. Olha os dois juntos aqui, lá de Paratibe. Eita, coisa boa! Tem até um filhão no meio ali, ó. Um filhão pet. Cadê o Paulo e a Aureni? Aureni, falei direitinho, né? Paulo e a Aureni, lá de Cabedelo. Esse casal simpático e lindo demais, lá de Cabedelo. Paulão, um abraço pra você. Agora sim, a Glaucinha tá aqui, ó, ao vivo, sinal restabelecido. O povo quer saber, pra quem não comprou ainda, a Glaucinha, as dicas que você vai dar, minha filha. Fala pro apaixonado de casa lá, vai. O amor está no ar, né, amigo? Hoje, muita gente já procurando as rosas, porque elas são símbolo da paixão, principalmente as rosas vermelhas. Mas a gente tem alguns outros tons que as pessoas estão comprando bastante. Quem vai explicar para a gente é o Cristiano, que já está aqui comigo, porque ele entende de flores como ninguém. Já trabalhou há muito tempo fazendo buquês assim, e tem muitos lindos por aqui. Olha aqui, mostra aí, Rani, para o pessoal de casa. Rosas vermelhas já, a gente tem os girassóis também, que agora eu já notei que é tendência. Agora, o que me chamou a atenção, essas rosas aqui. Olha que coisa linda você receber um buquê com essas rosas. Maravilha, viu? Toda mulher ama o diferencial e, para mim, esse daqui é que é o mais bonito. Cristiano, bom dia. Que rosas saem mais nesse período? Bom dia, jovem. É bem verdade, a vermelha sempre é muito mais procurada, né? Por já ser o símbolo, né, do romantismo, né, da paixão, do amor. Disparada, ela é a mais vendida, mas também temos as rosas cor-de-rosa. Bem verdade que o girassol também está em alta, né? Que é o símbolo da alegria, né? Cada rosa com seu significado. E sempre, nunca sai de moda, né? Sempre é um presente muito carinhoso e valioso. E eu tô vendo aqui que você já preparou os buquês. Quanto é que custa um buquê desse aqui? Esse daqui que a gente tá vendo já pronto com girassóis. A gente monta justamente pela quantidade de flores que o cliente escolher. Cada flor aqui na floricultura custa R$15. Aí, digamos, o buquê mais vendido é o buquê com 6 flores, que custa R$90. Depois o de 10 flores fica R$150, fica muito bonito. Mas também tem aquela opção de buquê com 3 flores, que também da mesma forma fica lindo, custa R$45, né? Sempre assim, para todos os clientes, para todos os bolsos, sempre dá para fazer um buquê bonito. Agora tem uma coisa, a gente ganha as rosas, mas como cuidar dessa rosa para que ela dure um pouco mais? Porque ela já vem aqui embaladinha, quando chegar em casa eu faço o quê? Isso. Aqui na floricultura a gente coloca em todos os buquês uma bucha com água, que essa bucha vai manter ele hidratado durante o transporte e até a pessoa colocar ele em um vaso. Depois que você recebeu o buquê, você colocou no vaso com água, troca água todos os dias, sempre uma aguinha nova. Pode até adicionar um pouquinho de açúcar na água, que ajuda bastante. E as flores, né, por serem vida, né, é como as pessoas também, que quando você ama muito a pessoa, dá atenção, dá carinho, aquela pessoa fica mais bonita, né? As flores também, se a gente dá mais atenção a elas, a gente recebe com carinho, a gente e cuida delas, né? Elas, da mesma forma, ficam bonitas por mais tempo. Vocês hoje, que é o dia dos namorados, vocês vão trabalhar aqui até que horas? As pessoas podem vir comprar? Isso, hoje a gente, graças a Deus, está com a demanda bem alta, né? A gente não está mais conseguindo atender online, estamos apenas no balcão. Aí, a previsão é ficarmos até as 18 horas. E aqui, Cristiano, uma coisa, olha só, Rani, fecha aqui, porque eu achei incrível. Eles estão abrindo as pétalas das rosas, ó. Aí dá aquela ajudinha, para além de ficar mais bonita, a gente deixa ela mais tempo também, né?
Isso mesmo. Ajuda na abertura e também ajuda assim na vida dela, né? Ela vai mais longe. Então é só ter cuidado, carinho. O girassol também funciona do mesmo jeito? Da mesma forma. Tá certo. Obrigada, tá, Cristiana? Disponha. Agora deixa eu dar uma diquinha pra você aí em casa, amado. Olha só, se tu vai comprar as rosas, tu se liga se na casa da gata tem o vaso. Porque muitas vezes a gente compra as rosas e não sabe, né, Cristiano, se tem um vaso para colocar essa rosa. Aí o que é que a gente faz? A gente pega aquela coisa de suco para colocar. Não, gente, leva o jarro também, tá bom? Nesse caso, porque você já faz o combo certeiro para não ter nenhum problema. Porque muitas vezes já recebi, gente, e fiquei sem saber o que fazer, como era. Aí fui desmontar o buquê, aí fica feio. É melhor você levar também o jarro. Passa também no local e compra o jarro, tá bom? Eu volto contigo, João. Falou a romântica, né? Falou a romântica, a Glaucinha Araújo. Só que não. Obrigado, Glaucinha. Valeu, minha filha. Valeu pelas dicas aí para quem não comprou o presente ainda pro Dia dos Namorados.